Olá, eu estou lançando o meu curso A História do Brasil. Vocês me conhecem, sou o professor doutor Marco Antônio Vila e o objetivo é dar uma visão geral do que há de mais moderno na historiografia brasileira sobre o tema História do Brasil. Tenho certeza que vocês vão gostar. Olá, estamos começando o nosso boletim, boletim Marco Antônio Vila. Primeiro, claro, lembrando, até sábado, né? Continuamos com a Black Friday. Bonito, hein? Tudo em inglês. <laughs> e que é uma tradição que acabou virando uma tradição no Brasil, né, do nosso curso de curso história do Brasil. Nós temos uma ampla apanhada da nossa história desde o período pré-colonial, na verdade, né, até tempos contemporâneos. É, são 11 encontros, né, em que eu discuto a biografia mais recente, mais atualizada e de qualidade acadêmica, brasileira e estrangeira sobre o Brasil. Então, tenho certeza que vocês vão gostar. Bem, é, de resto, ontem eu tive no Jornal da Cultura, né? Como eu tinha avisado aí a todos vocês, e estamos aqui em sempre acompanhando a conjuntura a conjuntura nacional, né? Acho que vale a pena hoje, eu sempre gosto de destacar antes de irmos ao nosso tema central, o Lauro Jardim de O Globo, colunista, que é indispensável, toda hora você dá uma entrada lá. Tem uma notícia que, inclusive, foi atualizada há pouco tempo atrás, poucos minutos atrás, diz testemunha. Diz que podemos, podemos é o partido, tá? É, Atendi a pedido de Moro quando gastou 200 mil reais em blindado. Moro é o ex-juiz Sérgio Moro, atual senador pelo Paraná, né? E aí vem a matéria. Que é fundamental, foi um depoimento dado hoje no terreno do Paraná. Vocês sabem que é um processo de cassação é, do senador Sérgio Moro. Que, para muitos, se não for cassado na esfera regional, será cassado pelo Tribunal Superior por causa do excesso de gastos muito superior ao permitido pela lei para ser candidato ao Senado, né? porque antes ele foi pré-candidato a presidente da República, com todas as questões que nós já levantamos aqui em encontros anteriores. E os outros partidos no Paraná já estão se mobilizando dia há muito, né? o que ficou em segundo lugar, o candidato que ficou em segundo lugar, o Bolsonaro que quer até quer transferir o título da Micheque do Distrito Federal para Curitiba, o PT que tem interesse, ele também tem candidato, seria Glaze Hoffman, etc. Em suma. Os que acompanham a política paranaense dão como certo a cassação é, na esfera regional ou na esfera nacional, mesmo que, se ele é, for caçado na esfera regional, ele vai recorrer ao TSE, e se não for, os opositores também vão recorrer ao TSE, né? E os dados apresentados pelo Laro Jardim da testemunha hoje, que depois. É, realmente é, são bastante, bastante preocupantes assim para a moralidade republicana, né, Porque a senhora que depois Ana Gabriela Pereira de Souza, que era gestora dos contratos do Podemos, portanto do partido, né? Aquela a, a, antiga sigla é, da, a, do, do, do juiz Sérgio Moro, ex-juiz, né? Ela, ela apresentou lá a, toda a documentação e tem lá o, a, a diz estou lendo literalmente entre Aí, conforme o Podemos já havia indicado antes, teve a compra de um Toyota Corolla blindado de 198 mil reais. De acordo com Ana, que é a testemunha, né? a aquisição aconteceu a pedido de Moro. Ele teria solicitado um carro preto blindado e o Podemos teria atendido ao pedido. Os recursos saíram do fundo partidário. Interessante que depois, quando ele muda para o União Brasil, ele também pede um carro blindado da mesma marca, da mesma cor, e isso é o mesmo valor e ainda tem o necessário a é, nessa área crescer aos 70, 198 mil reais, mais autorização do Exército para esse tipo de carro né, blindado que supera 200 mil reais. Então ele tem um certo fascínio, presumo eu, por essa marca, por essa cor, esse carro blindado. bem mas com dinheiro público, dinheiro do fundo partidário. Os carros, evidentemente, ficaram com o partido, mas era para transporte naquele momento privado do candidato. Primeiro, candidato à presidência, ele sabia que dificilmente seria candidato à presidência, e depois candidato a senador. E curiosamente a blindagem até foi feita em em a, em, São José, em São Bernardo do Campo, né? Aí tem até a empresa que não tem nada a ver, evidentemente, com a questão. Ela fez o serviço, tal, né? Evidente não tem nada a ver uma coisa com a outra. E, e o interessante é, é, é que o, o Moro justifica que é, é evidente, é um, um veículo adquirido pelo partido que passa a fazer parte do seu patrimônio fixo. É óbvio que não se trata de gasto de campanha ou pré-campanha. O senhor me desculpe, é claro que é um gasto de pré-campanha, né? A, qualquer pessoa entende isso, não precisa ser nenhum gênio da raça, e que não é uma forma republicana de tratar com recursos públicos. Mas ainda o senhor, que foi juiz, entre outros, é, dos processos da Lava Jato, né? É aquela história, quando você... É, se apresenta para o público que afinal aquilo é, é, foi publicizado e não há nenhuma operação na história do Brasil no campo jurídico é, tão publicizada como os processos da Lava Jato, tem de ter o um comportamento republicano. A mulher de César, não só ela é honesta, ela tem de parecer honesta, tem de demonstrar ser honesta, né? Isso é o que a gente já disse há é, no mínimo dois mil anos atrás, né? Então, na verdade. É, é algo lamentável. E é interessante porque na matéria do Globo também é um gancho para os gastos da senhora Rosângela Moura. É uma matéria mais antiga, mas é curioso também. Eu, eu, eu li aqui, fiquei dando risada sozinho. Ah, é uma. É, eu volto a dizer, não é uma matéria atual, mas é o gancho que está na matéria é, do Lauro Jardim. Chama não ser chato. As dicas remuneradas. Do, uh, de, uma, de um especialista em mídia social, vão preferir o português, né? A Rosângela Moro, né? Aí a União Brasil, aí já ele já tinha mudado, né? A família tinha tra é, transladado é para o União Brasil, apesar que supostamente a esposa ficou morando em São Paulo e ele voltou a morar em Curitiba, onde sempre morou ela. Em, é, e na verdade, quando eu digo suposto em relação à senhora Rosângela, é porque ela não mora em São Paulo. Todo mundo sabe, né? É, isso aí é, é uma verdade tão evidente como a terra redonda, excetuando para os bolsonaristas, aqueles mais extremistas que acham que a terra é plana. Mas o União Brasil pagou no ano passado, segundo Lauro Jardim, 1,8 milhão, quase 2 milhões de reais, portanto, a uma empresa de Fortaleza, é, que diz o nome aqui, que prestou serviços dedicados às redes sociais do partido. E focou principalmente na pré-campanha de Rosângela Moro. Né? E, e diz aqui a matéria é, explicando quais são as dicas é, que ser, deveriam ser dadas à campanha da senhora Rosângela Moura. As orientações são no conjunto de slides da empresa X é, sob medida para Rosângela com informações e imagens. Da atual deputada. Não ser chato, diz a primeira recomendação, seguida de: estamos invadindo um espaço de lazer e informação, quase sempre para falar de política. Nem smoke na praia, nem merbuda na missa. Falar do jeito certo no canal certo, seja fiel é, a ti mesmo. Gostei realmente das comparações. E há também orientações gerais para o discurso de Rosângela, inclusive fora da internet. O tom de voz dela, segundo Lauro Jardim, e a matéria, diante dos eleitores, por exemplo, deveria ser afável, porém assertivo e firme. É... E o mote da candidatura, entre outras causas, incluiria a defesa do legado do marido na Lava Jato, com a seguinte palavra de ordem: uma só carne, um só espírito. Meu Deus, hein? Uma só carne, um só espírito. Meu Deus. É... E em posse desse material, que também faz parte. Da, do processo que está sendo movido lá no TRR é, paranaense, né, em relação à candidatura do senhor Sérgio Moro ao Senado, que teria, segundo seus, o, o, os o contrários, os que estão demandando, contrariamente a Sérgio Moro, ele gastou recurso muito acima do teto, que é, de 4,4 milhões, tal, que foi estipulado, vale lembrar, pelo Tribunal Super Eleitoral. Eu achei interessante também esse, o gancho para essa matéria, mas depois tem outros ganchos do que era para fazer, a questão do né, que foi gastos com táxi aéreo é incrível, até açougue pagaram o Moro, né, a casa de amigo no fim de semana, uma festa, realmente uma festa, mas vamos em frente. E teve também um bate-boca, né, ontem eu esqueci também de falar, do André Mendonça e o ministro, daí a importância dele, nós sempre destacamos, o ministro Alexandre Moraes, o, o ministro Uh, André Mendonça, né, todo mundo conhece, nós já falamos várias vezes aqui, do episódio quando eu funcionário foi aprovado pelo Senado, e naquele momento épico da história brasileira e religiosa do mundo, né, uh, a senhora Micheque começou a falar a língua dos anjos, tal qual o ato dos apóstolos, né, tudo planejado, a, a alguém começou a filmar o celular lá, fizeram um círculo, que ela ficou no meio, começou a falar, rara, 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 né, então, foi realmente um momento muito bonito, mas marcado na história. Então a, a matéria está lembrando aqui tem um vídeo, né, é, desse desse entreviro uh, uh, entre os entre os ministros e, uh, uh, e a questão portanto continua aí colocada sobre a uh, Uh, o, os episódios de 8 de janeiro, Eu não vejo a hora que isso chega ao efetivo, ao efetivo julgamento Mas vamos ao centro da nossa questão, sem perder o foco tá? Aí o nosso glorioso ex-presidente da república Agora está indo com uma horda de 50 pessoas, grande parte certamente com dinheiro público hein, Deputados, senadores, a Caterva ele vai com dois assessores, paga por nós, por você, por mim, por Ele não põe a mão no bolso, nunca pôs há e tantos anos, né? Põe no bolso alheio, Daniel, no seu bolso, no meu, no bolso do cidadão e da cidadã é, brasileira. Bem, ele está dizendo aqui, eu estou citando o poder 360, tá? É, portal lá de Brasília, né? Fernando Rodrigues é seu editor, foi muito tempo jornalista da Folha de São Paulo, do UOL tal. Estou quase na situação. Estou quase na situação de mané, fecha aspas, afirma Bolsonaro. Ineligível, é, continua o portal. O ex-presidente diz que congressistas são privilegiados por, por discutir o futuro do país, enquanto ele não tem nada. Interessante o episódio que foi é, tem também o vídeo, né? Ele fez essa exposição, vamos chamar assim, é, numa reunião do do PL 60 né? Que para atrair público com 60 anos ou mais para as eleições de 24. É, Bolsonaro, lembrando que o Bolsonaro foi condenado, etc. Tal, ele disse que os deputados são privilegiados por poder discutir o futuro enquanto ele não tem nada. Então ele faz o papel é, de Mané, é, que é uma imagem realmente muito sofisticada é, do do Bolsonaro. O que isso quer dizer? Essa é a nossa questão. Primeiro, a veja é, alguém fala assim, mas por que você fala quase toda hora do Bolsonaro? Porque ele conseguiu se manter, mesmo sendo condenado três vezes pelo Tribunal Superior Eleitoral, mesmo ter fugido do Brasil. Na, dois dias antes de terminar seu mandato, fugindo. E aí levou dinheiro público, joias, né, houve tá até comprovado peculato, portanto eram bens da união, é, lavagem de dinheiro, formação de quadrilha. Tudo isso são alguns dos crimes atribuídos a essa fuga e ninguém sabe mais o que tinha lá. Né? Naquele avi no avião presidencial, esse é algum, bom, Nós não sabemos tudo o que Mauro Cede disse na delação. Muita coisa vai ser revelada e deve causar para muitos um assombro, que tem muita gente ainda que acredita piamente, são boas pessoas. Né? ingenuamente, prefiro dizer, e no, no Jair bolsonaro ele diz não, ele não é tudo isso que falo, ele é um bom homem porque o pastor disse tal coisa, o padre falou se tal coisa dele, não, né? Ele é um mito e aí começa a fazer contraposições porque tem para pessoas eles trabalham sempre com só com duas, duas visões de mundo. Né? É sempre uma polarização e do empobrecimento político ideológico nunca visto. Né? Eles não conseguem entender que o mundo é, é muito mais plural do que essa pobre é, visão de polarização. Então eles justificam os seus argumentos sempre se contrapondo a um segundo, né? e assim vai e ocorre vice-versa também. Então nessa pobreza política ideológica terrível, né? ele está dizendo assim. Eu estou na situação de mané, que é uma linguagem também bem popular, ou próximo da marginalidade com quem ele sempre conviveu no Rio de Janeiro. Né? E todo mundo, o Fabrício Queiroz já falou sobre isso, uh, ele era amigo do capitão Adriano, em frente à casa dele, lá no, no, no condomínio Vivendas da Barra, é, morava o Rony Lessa, em frente, ou seja se atravessa, ela é 8 metros, ela é cidade, 10 metros você é dá de cara com o Rony Less, que é aquele acusado. De ter assassinado, e o Anderson também, a Marielle, uh, no Rio de Janeiro. É bom lembrar que até hoje nós temos dois é, supostos acusados do, do duplo assassinato, mas não sabemos os mandantes. É inacreditável. O tempo passa, o tempo passa, o tempo passa, e você não tem uma informação óbvia, tão simples. O que mostra que. São pessoas poderosíssimas e que é algo de errado, de muito errado, no sistema de segurança pública do Rio de Janeiro. É, no caso aqui, é, é interessante porque ele foi nesse evento do PL como se nada tivesse acontecido. Então, o, o, presi, o presidente do PL, o Valdemar Costa Neto, condenado. Uh, réu réu depois condenado na ação penal 470 no processo do mensalão, né? Dirigiu o partido da cadeia, é, que é muito bacana, né? Uh, é uma forma de reinserção na sociedade, presumo eu. Bem, todo mundo sabe a história do Valdemar, não vou contá-la aqui, porque não interessa, chamado Boy de, lá em Mogi das Cruzes, que é o seu apelido. Ele leva o Bolsonaro para cima e para baixo. Foi uma cerimônia pública na terça-feira, ontem, né? Ah, ah, e o que chama atenção é que é um ato público feito por um partido que funciona ah, pago com dinheiro do fundo partidário portanto com recursos públicos e a atração foi alguém condenado pelo tribunal superior no, no o, o eleitoral, quer dizer, aquele que está acima de todos, né, que é o TSE e, então é uma coisa meio inacreditável, que você entra no site do TSE, tem lá o que foi gasto, um dos avos, né? cada mês, portanto, o partido vai recebendo, e o PL tem uma, uma bancada com 99 parlamentares, isso é um fundo partidário bilionário, e tem o um fundo eleitoral que a cada dois anos o partido recebe independente do fundo partidário. Então, são recursos públicos numa, numa ação pública em que a estrela é alguém condenado é, pelo Tribunal Superior Eleitoral ineligível, se ele é inelegível, que ele cometeu o crime e o três vezes e o, e o Tribunal Superior Eleitoral apontou os crimes daí que ele foi condenado. Então, como é possível? Vamos pensar em termos lógicos, numa ética republicana. Alguém com uma tripla condenação, ele pode até pedir música no fantástico? Como é que uma pessoa desse tipo vai a uma ação é, política, para estimular a participação política, quando ele foi condenado por usar recursos e ações que ele teve indevidas, eleitorais, e tem mais processos contra ele, né, que ainda não foram julgados, no, num no ato que foi pago com dinheiro público. Portanto, é uma contradição. E, e, e a impressão que dá que ninguém vê isso. Ninguém, por exemplo, demanda, partido político, por exemplo, demanda o Tribunal Supremo eleitoral sobre questão sobre essa questão, e falou assim, mas espera um pouquinho, ele foi condenado por esse tribunal três vezes, com provas robustas, inquestionáveis, está inelegível, inclusive tem de pagar multa, de cerca de 400, um pouco mais de 400 mil reais, que para ele certamente não é problema algum, porque ele recebeu, ninguém sabe como, mais de 17 milhões de reais via PIX, que ninguém sabe a origem daquele dinheiro. 17 milhões, só com rendimento de um mês, tranquilamente, ele paga essa multa. Ninguém mais falou nos 17 milhões, não é? Mais para pagar a multa de São Paulo, que a Assembleia Executiva fez aquele absurdo anistia. A pergunta é: você vê como nós somos diferentes aqui? E, eu, e o que, que ele fez com os 17 milhões? Se ele pediu para pagar a multa e agora ele não tem mais de pagar a multa? A multa da, da, de São Paulo, do governo estadual. No momento da Covid, quando ele descumpriu a legislação, o que, que ele deveria fazer com os 17 milhões? Eu pergunto a você que nos acompanha. Se ele tivesse um comportamento ético republicano, ele teria de devolver as pessoas que é, é, enviaram, o, supostamente enviaram os, os pics nesse valor de mais de 17 milhões de reais, devolver, pegar cada um, devolver ou? Em tese, fazer uma doação a, a entidades beneficentes, lembrando que não é ele que está doando, são pessoas que teriam, que teriam, supostamente, eu estou sempre no suposto aqui, que teriam é, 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 feito essa doação. Então, ele estaria transferindo um dinheiro de terceiro, nesse caso de forma benéfica, para instituições sociais. Mas não ocorreu nenhuma coisa e nem outra. Ele embolsou 17 milhões. E ninguém falou nada. Ele embolsou. E a pergunta é: ele vai lançar esses 17 milhões no imposto de renda, por exemplo? É... Quer dizer que agora qualquer um pode fazer uma solicitação quando tem alguma penalização para recolher dinheiro dessa forma? Política, estou me referindo à questão política, e fica elas por elas? Quer dizer que além do fundo eleitoral, além do fundo partidário, nós temos agora esse fundo Bolsonaro. Nós temos três fundos. O eleitoral, que está legalizado, o fundo partidário que está legalizado, e um que ainda não está legalizado, que é o fundo Bolsonaro. Pediu dinheiro para uma coisa e não pagou. Inclusive porque a Assembleia deu anistia. Portanto, ele embolsou. Mas isso é legal? Isso pode? Mas ainda, ele pode continuar em, a, em, em reuniões públicas. Avisado que ele vai ser o principal expositor. Pago com dinheiro público. Outra coisa, o partido paga salário para ele e para a mulher. E teria também alugado a casa onde ele mora. Presumo que também seguranças, carros, etc. Tudo do partido. Mas, Pera, ele está inelegível porque ele cometeu crimes eleitorais. Como é possível que quem cometeu crimes eleitorais continuar recebendo dinheiro, dinheiro público, recursos públicos? Há uma contradição. E ninguém vê isso. Nenhum partido falou, solicitou o TSE, pera. Tem uma questão. Como ele está podendo receber um salário mensal? Ele, a mulher, são dois salários, tem o segurança, tem um monte de assessores, os aspones que ele arrumou ali, a casa onde vive, carro, seguranças com dinheiro público. Se ele cometeu crimes eleitorais. Como ele pode estar obtendo recursos eleitorais? Porque o partido vive das eleições. Vocês estão entendendo? Virou uma coisa normal, só eu falo aqui. Parece que eu, eu, eu descobri a, a, a forma da bomba atômica, o o grande filme. Não, não eu estou eu só falando o óbvio, isso não pode. Quem está fazendo o papel de mané, não é ele, somos nós. Somos nós é que estamos fazendo o papel de mané está fazendo o papel do esperto do malandro carioca no, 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 tô, não estou não falando que a população carioca é malandra naquela velha história da, da malandragem aquele que quando chegava o fazendeiro está lá na peça é, do Arthur Azevedo né, na capital federal né, que é uma gozação tá, ele, o sujeito é enganado lá pelo pessoal o pessoal quase que vende um pão de açúcar para ele, sabe aquela nós é que somos mané, ele não é mané ele é o esperto, ele é o malandro ele é um malandro, um tremendo malandro, nunca trabalhou na vida. E agora é, ainda continua andando por aí sem que ninguém questione o óbvio. Isso que eu apresentei. E olha quantas questões que foram apresentadas aqui. Então, mané é você. Mané sou eu. Mané somos nós. Ele é o esperto que continua cometendo crimes, atacando o ordenamento legal, atacando as instituições, atacando ministros é, tanto do Tribunal Superior Eleitoral como do Supremo Tribunal Federal, sem que não nada não haja, não haja, efetivamente uma ação legal mais dura. Ou seja, que ao menos ele não receba o salário ele e a mulher, mas ele, a mulher não foi condenada, ele do do uh, do partido, a casa. É, assessores, etc., tudo pago pelo partido, né, e que ele devolva os 17 milhões de reais. É né, o mínimo. Aí o TSE pode dizer, e é correto, creio, mas nós não temos nada a ver com esses 17 milhões. É verdade, não tem mesmo. Nesse caso, seria uma ação moral republicana dele, mas esperar uma ação moral republicana dele não tem nada a ver. E aí eu. Colocaria até uma pergunta, ao, ao eu sou um seguidor, na verdade, uma ovelha do rebanho do pastor Malafaia. Eu adoro o pastor. Sobre essa questão, pastor, ele se apropriou de 17 milhões de reais, de pessoas ingênuas, que acharam que ele estava sem dinheiro, olha aí, ele que tem uma fortuna imobiliária, hein, que ele estava sem dinheiro e não tinha como pagar a multa do governo de São Paulo. A multa... Desapareceu, foi iniciado. Eu pergunto ao senhor, em termos é, cristãos, o senhor é um cristão, presumo, mais ou menos, né? Perdo não mas um cristão, né? Então eu pergunto ao senhor: como é que o senhor justificaria né, alguém ter recebido 17 milhões é, para pagar uma multa muito inferior a isso? Não pagou por as razões de alavantagem, se apropriou de dinheiro. Será que tem mané no Antigo Testamento? Será que tem mané no Novo Testamento? Como o senhor poderia responder? Olha, eu acho que isso resolveria, seria aquelas respostas que entrariam para a história da humanidade. Eu gostaria de saber quem é que é Mané. Né? O senhor não é Mané, isso eu tenho certeza. <laughs> o senhor não é Mané. Né? Eu sou. Eu sou, porque eu pago todos os meus impostos. Quem nos assiste, nós não temos isenção de não pagar impostos, como a igreja do senhor tem, e as outras têm também, que é um absurdo. Nem IPTU algumas estão querendo pagar, não pago carro, IPVA, tá uma festa legal, sabe? Legal de obter legislação para tal. Não pago nada. Alguns não, não têm mais vínculo empregatício entre o pastor e as igrejas. Se você tem uma empresa ou tem um vínculo empregatício com uma senhora que trabalha na sua casa, né, tem que pagar o fundo de garantia, etc. A igreja não. Qualquer qual é uma delas? É uma festa, cria a sua. Eu não vou criar a minha, porque eu já passei a que fazer outras coisas, ter que ficar estudando história e tal. Mas é um escândalo. Agora, o pastor Mala, esse não é mané. E essa turma toda, ninguém é mané. E nós somos, você e eu, nós, porque nós somos, é, no espírito deles somos. Mas, na verdade, nós somos republicanos e democratas. Nós confiamos nas instituições, no ordenamento legal e na Constituição. E esperamos que isso não se repita e que as instituições deem a resposta. Mas aí elas precisam ser, no caso do Judiciário, é, como eles, a expressão jurídica é são provocadas ou seja, é um poder inerte que só age quando provocado diferente do Legislativo, diferente do Executivo. É isso. Foi o nosso encontro de hoje. Nós estamos, eu agora falei com um monte de gente preparando uma, uma série de entrevistas muito interessantes que teremos sobre os assuntos mais variados. Aí acabamos de postar com uh, Marcos Trujillo, que foi o penúltimo presidente é, a, a, do Banco do BRICS, como é a expressão correta, né? Lá em Xangai, tem uma larga experiência de economia internacional, fez uma exposição muito interessante e, e um número de entrevistas fantásticos que nós temos aí no nosso canal, que os entrevistados, não, o entrevistador, são cerca de 400 entrevistas, temos mais que nós fomos programa. E lembrando, por fim, que o nosso curso, curso de História do Brasil, um 11, 11 encontros, né, um amplo apanhado da história do Brasil, do período pré-colonial até os tempos contemporâneos ainda, nós estamos aí no espírito da Black Friday, até o próximo sábado, é, fazendo essa promoção, tá bom? Nos encontramos por tanta manhã, até! Olá, eu estou lançando o meu curso A História do Brasil. Vocês me conhecem, sou o professor Dr. Marco Antônio Villa e o objetivo é dar uma visão geral do que há de mais moderno na historiografia brasileira sobre o tema História do Brasil. Tenho certeza que vocês vão gostar.